galera, você que tem uma CB650F, tá pensando em pegar uma 650R? É isso que a gente vai testar aqui hoje em São Paulo. Ó, oh, Mercedão bonito, hein? Fosco. É isso que estamos fazendo aqui em São Paulo hoje, andando aqui de CB650R. Vamos para esse vídeo, puxar logo a vinheta, meu irmão. Fala galera, eu sou o Rafael, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E hoje estamos aqui na cidade de São Paulo com a Honda CB650R. Bom, logo de cara aqui a gente já vê como ela é fácil, ó, e como ela é estreitinha, então a gente consegue passar aqui com uma facilidade muito grande no corredor. E isso com certeza, meu amigo, você vai encontrar aqui em São Paulo. Muito trânsito e ter que passar muito em corredor. Já na CB650F não é tão fácil assim, né? Ela é um pouquinho mais larga, o tanque maior também, acaba atrapalhando nessa hora de passar no trânsito. Outra coisa legal aqui é que a CB650R, ela fala um pouquinho mais do que a 650F, então ela tem um pouco mais de potência. Aqui a gente tem 88 cavalos. Ela deu uma subidinha de potência com a nova caixa de ar aqui. Eita, tiozão! E aí? O freio dela funciona bem também. E também temos um pouco mais de torque em baixa e em médios giros. Isso comparado com a 650F. Câmbio, ó, super preciso, super fácil de entrar. Aqui também na 650R a gente tem um tanque um pouquinho menor. Aqui temos aproximadamente 15 litros, um pouco mais de 15 litros. Na 650F a gente tinha pouco mais de 17 litros. Então a gente vai ter uma diferença de autonomia aí. Por outro lado, temos menos peso aqui. Então só de chassi são 6 kg a menos. Você tira aí também, né, o tamanho do tanque e tudo mais. Então a 650R é uma moto muito mais esportivinha, muito mais ágil. Você consegue mudar de trajetória muito rápido. A ciclística dela lembra muito de uma CB500. Bem parecido. Ai, se eu tivesse com escapamento aqui, meu amigo, se eu tivesse com escapamento esportivo aqui agora, ai, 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 que vontade. E sério, cara, a CB, tanto a 650F quanto a R, pra mim tem um dos barulhos mais bonitos, né, um dos roncos aí mais bonitos que temos no nosso mercado hoje. Esse quatro cilindros em linha aqui fala bonito. Temos aqui também uma pegada Café Racer, né? NSC, né, os Sports Café. Na 650R também temos aqui marcador de marcha. Aí sim, hein? Coisa que na F infelizmente não temos. Então se você precisa ou gosta, né, de ter essa comodidade de poder saber em que marcha que você está andando, sem ter que ficar contando, tá aqui, ó, CB650R. Freio também, funciona bem, hein? Aqui também não temos mais os discos Margarida, mas ela continua com freio duplo na frente, né, disco duplo na roda dianteira. Então essa moto continua freando um absurdo. Posição de pilotagem aqui da R é um pouquinho mais agressiva, né? Principalmente aqui nas pernas, dá pra sentir isso. Bom, galera, meu veredito aqui então é: se você tem uma CB650F e tá querendo aí pegar, né, tá em dúvida aí pra pegar uma 650R, pode ir sem medo, velho. Pode ir sem medo que você vai curtir muito. Com certeza ela mudou demais e mudou pra melhor. No meu ponto de vista, tanto no design e indiscutivelmente na ciclística, no motor, na pegada, posição de pilotagem e tudo mais. Bom, galera, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu, falou!